Vereadores, forma rápida, vereadores senhora Chalco. presidente. Essa alteração da emenda orgânica é para trazer mais transparência aos balanços públicos das autarquias da administração indireta do município, que até o ano passado a gente não tinha ausência desses dados para toda a população poder ter ciência do que está acontecendo. Muito obrigado. Obrigada.